Vixe, aê, boy Lolo! Eu te fomei, eu pensei que era os homens, olha! E essa novidade aí? Um iPhonezinho 13 Pro Max. Tá pedindo quanto nele? Mil conto pra tu que é meu amigo. Que é isso? Eu sei que eles são meu ladrão, mas vai me roubar, é? Tu paga quanto aqui? Tu sabe que eu compro pra fazer dinheiro, né? Eu vou pagar 200 conto aí. Ixi, tá vendido, parceiro. Agora faz o seguinte, deixa pra abrir ele quando chegar em casa e passa logo pra frente aí, viu? Beleza. Eu chamei esse homem aqui porque eu fiquei sabendo que tu quer dar um celular de presente à mulher, né? É. Homem, eu recebi um numa conta ali. Novo, lacrado. Não deixa brincadeira, mano. iPhone 13 Pro Max. Um celular desse na loja é mais de 5 mil reais. Eu tô passando ele por 2 mil conto. O preço que eu peguei na conta. Você me parcela? Parcela. Tu me dá 1.000 e próxima semana tu me dá mais 1.000. Tá pegado, viu, meu irmão? Não, mas não é pra fazer surpresa à mulher? Tu vai abrir aqui pra quê? Tem que abrir na frente dela, viu? É verdade, né? Rapaz, você não é amigo não, você é um irmão, viu? Amizade é tudo, é se dar sem... Esse aqui mesmo, esse aqui mesmo. Bora, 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 perdi. Corta, corta, corta. Bora, interceptação. O senhor tá sendo preso por interceptação. Esse celular aqui. É esse aqui mesmo. Bora.